Oi meninas, meu nome é Paula, tô invadindo o canal da Kathleen pra mostrar pra vocês uma receitinha que fizemos de pavê. Espero que vocês gostem, um beijo e tchau! Gente, leite, tá? Porque eu esqueci. Por quanto tempo será que fica bom? Acho que até gelar. Umas meia hora, uma hora. Vamos esperar agora. Nossa, tremendo ainda. Tá pronto, gente. Ai, eu vou.